Salve família Pet Start! Voltamos com mais Nickelodeon All Star Brawl! Olha só. Meu pai. Deixa eu ver as regras. Ó. Tipo de bola. Colocar bola de futebol. 6 minutos. Frequência de itens. Nocautes críticos. Nossa. Isso aqui. Não faço a menor ideia de como. Também que... não sei. Eu vou. Ah, cara, vou escolher a Lucy Loud. Beleza, vou pegar o Leonardo. Olha. Bom. Meu Deus. Escolhe uma não muito. Uma simples assim. É, uma simplesinha aqui pra gente não se confundir. Porque a gente não sabe o que é pra fazer, né? O que é essa torta aí com dois passos? Nossa, aí? Essa aqui é nova. Duck Pie. Não tinha essa. Não. Chegou novidade em forma de novos cenários também. E eu lembro como é que joga. Eu acho que. Tem uma bola também. Tem uma bola de futebol, não. Ah, é pra fazer nessa estrela o gol? Eu tô achando que sim, viu? Ah, ó, cada um de nós tem uma estrela. Eu tenho que fazer na azul e você tem que fazer na minha. Como que eu pulo? Calma. É o Y. Tem item. Ô, pra fora! Isso aqui é muito legal. Ai, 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 que eu não... Quase! Ui! Olha, quase que eu caio aqui. Nossa, na trave! Olá! Eu tomei uma derrubada. Nossa, ai, na trave de novo. E essa âncora aí, hein? Parece o pato do Duck Hunt. Parece mesmo. Quase fiz um gol, Leonardo! Oi! Para de me derrubar! Pô, isso aqui é mó legal. Ai! Ah, contra! Meu Deus! Obrigado! Ih! Aê, ufa! Artilheira absoluta, hein? Já que eu não consigo fazer gol, você faz pelos dois lados, né, Lili? Só pra equilibrar. Muito bom. Eu não peguei o jeito de movimentar essa bola. Será que é assim? Vai! Enquanto isso, eu vou tomando a surra da minha vida. Ai! Na trave! Gol! Só tem gol contra? Fiz contra de novo? Eu não sei, eu tentei chutar. Não. Ufa. É, não tá contando os nocautes. Tá contando só os gols e tá 2-2. Ai, meu Deus. A bola tá viva. Nossa. Olha, não! Olha quase que você faz mais outro gol contra. É, você chegou inclusive a colocar o meu personagem, o Leonardo, dentro do... Ai! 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 Nossa! Gol! Ah! Ai! Bateu dentro da estrela. Pra fora! Nossa, tem um aspirador aqui. Tem que contar o número de nocautes também, hein, pô. É. Ui! Que a bola sai pra fora. Ui! Isso aqui é muito ridículo. Ai! Mas é muito obrigado! Boa! Agora ele fez um gol com... É, agora virou com festa. Ela, com o Igo e com a bola junto. É. Aê! E cara, pelo amor agora, de Deus! Agora equilibrou. Não, equilibrou. Só eu que fiz gol! Gol! Oh, caramba! O carrinho fez gol sozinho. Pô! Aperta o B porque você chuta a bola, olha aí, ó. Aí, eu tô apertando B. Você achou que eu tô apertando? Gol! Agora a gente pegou o jeito aqui, ó. Ou a Lilia pegou, né? Não sei. Não! Ai, na trave! Não! Outra bola! Pra fora! Ah, fala sério. É, a bola tá batendo, por sorte aqui, pra mim,
no item que tá saindo. Tá desviando a trajetória. Mas aí, engraçado daqui é que você não consegue ficar de pé. Ai! Ou, na trave! Pelo menos ali ele não tá me deixando ficar de pé. Olha aí a trave de novo! Nossa! Olha esse brinquedinho, ele chuta não, sozinho. Cara. O Daniel tá na cagada, velho. Eu que fiz todos os gols disso aqui. Não, não vale. Ai, na trave! Quando eu quero fazer o gol de propósito... É, aí a bola não entra. Ai! Gol! Oh! Nossa, ele tá me mandando pro gol junto. Ô, louco. Sai pra lá, ô. Tá pondo muita força na bola. Ah. Ou pouca. Gol! 14, véi. Pô, você cansou do jogo mesmo, hein? Olha aí, ó. Dois gols contra. Eu achei que tinha sido mais. Sério mesmo. Isso mesmo. Caramba. Outra. Gostou? Que modo interessante. Vamos Gostei. Vamos fazer em outra quadra. Deixa com outros ver. Personagens. Deixa eu ver quem que eu vou pegar. Vou pegar o Garfield. Eu vou pegar a Elga. Beleza. Então, eu não apertei. Qual seria uma fase interessante? Deixa eu ver. Lá de cima. Essa aqui? É. Vamos ver. Elga, nervosa, hein? Agressiva. Aguerrida. Guerreira. Ah, olha só, mudou a posição. Bunda. Agora acho que tá mais fácil, hein? Vamos ver. É, ó. Agora não tem como errar. A não ser que você faça gol contra. Ei! Pra fora! Aê! Ah, yeah. Gol! Ô caramba, o quê? Nossa, performance agora. Gol! Não é pro Garfield entrar no gol, o Elga, é a bola. Eu sei! Não para de me bater. Ih! Ó! Oh. Gol contra! Contra? Foi contra? Eu acho que você jogou a bola pra dentro do seu gol. Toma cuidado pra acertar a Elga e não a bola. É, agora você acertou os dois. A bola é muito leve. Ela não é bola de capotão, essa aqui é dente de leite. Vocês viram que tem vários tipos de bola pra você escolher, dente né? Dente de leite. É. Você não lembra da bola dente lembro, de leite? Lembro. Aquela bem levinha. Bola. Você encostava. Bola, parece uma bexiga aquela tão leve. Elga sempre me ajudando, muita generosidade. Agora foi muito forte. Ô, filha da mãe! Tinha que marcar ponto jogando o adversário também. É. Elga tá indo com muita sede ao pote. É só um toque. Ih, ó! Não, agora você foi certo. Certinho. Tá. É um frango pra você, Elga. Pra comer eu quero. Ei! Muito original isso aqui. Para! Gol!
Pobre eu. Nossa, eu... parece que a pipa tinha me... Entrou! Ó, que sacanagem, velho. Não! Ó, o meu personagem tem um botão só pra chute, fraco. Não, assim você vai... O quê? Quase que você faz o gol contra. Aqui o quê? Tá vendo? Aqui a gente depende só que a bola role pro outro lado, sem muita força. Se ela for com muita força, ela vaza. Gol do Garfield! Tô brincando, o Garfield já entrou dentro do gol, na realidade. Aí eu! A torta! Ei! Bola dente de leite. Aí é! Ah! Ele nem conta a bola, gente! O Garfield só apanhando. Vai apanhar mais ainda! Muito mais! Pra fora! Esse que jogo de futebol violento! Tinha que marcar... Jogar o adversário pra ler esse 2. É, eu acho que poderia ter algumas alterações na regra. Isso aqui deve ficar legal jogando com 4 jogadores. Ô! Oh! Não! Ih, é gol contra! Não! Ai, Gol de longa distância deveria valer mais também. Tinha que valer 4. É. Ui! Não! Rola a bola! É, você entrou. Um ataque de sono. Ah! Acabou! Nhac, nhac, nhac. Nossa, você conseguiu fazer 5 gols contra. Obrigado. Deu jogo de presente pra mim. Ganhei o jogo. Ou seja, quem faz mais gols ganha. Nem sempre que faz mais, leva. Tá vendo? Tá vendo? Muito interessante o modo. Legal, gente. Esse é o modo de batalha. O modo arcade continua igual, só que com 2 personagens a mais. Uhum. Que é o pai do Jimmy Neutron. E o Rocko. É, ó. São e tem alguém bloqueado, será? Vai abrir? Talvez alguma outra atualização. Eu acho que depois, não agora. É, agora o total de personagens, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 18... 25 personagens no jogo. Muito bom, gente. Que tal? Eu achei que eles iam... acabar assim, de repente vai vindo atualizações. Tá vindo bastante atualização e tá deixando o jogo muito interessante. Inclusive, esse modo de esportes é um modo que não tem. Não tinha no Mario, por exemplo, no Smash Bros, por exemplo. E é um modo que é muito original, muito divertido. Gostei bastante. Divertido, original. Eu acho que com bastante gente fica melhor ainda de jogar. Também acho. E aí, estão gostando? Ah, eu acho que estão. Eu acho que estão. Então, se vocês estiverem gostando, a gente pede aquela gentileza. Deixar o joinha, o comentário, compartilhamento. E a gente agradece muito, porque é isso que faz o YouTube perceber que a gente existe. Exatamente. E faz o canal ser recomendado pra vocês. Exatamente. Beleza, galera? Fiquem com Deus, um abraço. A gente se vê no próximo vídeo de Nickelodeon All-Star Brawl. É isso aí, pessoal. Tchau. Tchau.